hoje no canal do Bocoço, a gente vai fazer aqui uma mano entre Cruzeiro e Flamengo. Mas antes, seu canal, deixa lá que eu sou não pode ver toda a notificação do meu canal que todos os vídeos pra você. Geralmente, vamos passar aqui e roda a vinheta. Vamos lá. Goleiros. Cássio contra Rossi. Acho que dois bons goleiros. Vai ser um disputado amanhã pela 32 rodada. O Rossi é um bom goleiro, o Cássio é um bom goleiro, mas eu vou de Cássio. William versus Valera. Valera é um bom jogador, o William tá muito jogando muito bem. Mas no ponto agora eu vou de William 2-0. João Marcelo versus Léo Ortiz. Eu acho que é dois jogadores muito bons, mas pelo conhecimento eu vou de Léo Ortiz. Fabrício Bruno versus Bilbao, eu vou de Fabrício Bruno 2-2. Marlon versus Ayrton Lucas. Eu acho que são dois zagueiros, dois laterais muito bons, na verdade. Mas eu vou de Marlon por causa da fase que é maior. Wallace versus De La Cruz. Bom jogador, mas não tem como comparar com essa coisa. Matheus Henrique versus Pulgar. Pulgar tá na fase ali mediana. Matheus Henrique tá bom, mas eu vou de Pulgar 4-3. Matheus Pereira versus Arrascaeta. Pelo momento eu de Matheus Pereira. Mas por tudo eu vou de Arrascaeta 5-3. Gabriel Verón versus. Deixa eu ver quem é. E o Flamengo perdeu o Cebolinha, né, gente? Então. É o. Michael. É. Agora é bem complicado, né? Porque o Gabriel Verón tá mais ou menos, o Michel tá ali. É, gente, não tem muito o que fazer aqui, não. Eu vou de Verón. 4-5 aí. Agora, Plata. Versus 1. Ah, ó, essa disputa é boa. Romero. Acho que não são dois jogadores muito bons. Plata, mais ou menos, ali. Então, um pouco mais que eu vi, né? 6-4, Plata. Carlos Jorge versus Gabigol. Jogador muito bom, Gabigol. Mas o Gabigol não viu na fase boa. Carlos Jorge melhorou. Mas agora eu vou de 5-6, Carlos Jorge. E agora, senadores Cruzeiro. Agora acho que vai dar empate. Felipe Luiz versus Fernando Diniz. Por tudo. É Fernando Diniz, né? Por tudo. O Felipe Luiz começou agora. E o meu ponto é esse. Então, eu vou dar esse ponto para o Fernando Diniz. Então, a nossa primeira regra do desempate é essa. Gol. Então, agora vai ser decidido pelo goleiro. Quem vai ganhar? Ai, que disputa boa. Vamos lá. O goleiro reserva do Cruzeiro é o Anderson. E o goleiro reserva do Flamengo é o Matheus Cunha. Matheus Cunha é um bom goleiro, o Anderson é um bom goleiro. Mas por tudo... Parabéns, o Flamengo ganhou. Matheus Cunha pra mim é melhor. Então, gente, se você gostou desse vídeo, seu canal, deixa o like, ativa o sininho pra receber todo dia a notificação no canal, todo dia sai pra você. Geralmente, um beijo pra vocês. Deixa o like, um beijo pra vocês. Valeu, falou e pá!